meia-noite 40 em Fátima do Sul, Mato Grosso do Sul. Festa da Mix. Quem tá tocando por lá é o DJ Valdir Andrade. Vamos dar uma conferida lá. Acabou a festa, explica aí. Não, vai ter uma corrida aqui agora. A galera vai ter que dar a volta, vai ter que correr até no posto da Petrobras, numa perna só. E voltar. Ah, na perna só não. Valdir, cadê o prêmio aí? Aquele que chegar com menos de 2 metros de língua pra fora ganha. Cadê o prêmio, Valdir? Tem aqui na Moreninhas aqui? Tem não. Só você é da Moreninha? Não, é na gente de Campão. Ah, tá tranquilo. Fica todo mundo aí emparelhado aqui, ó. Emparelhado aqui. Pera aí. O Marquinhos vai junto pra acompanhar, ver quem vai ganhar mesmo. Realmente. Vamos lá. Um, dois, três e... vai! Opa, ganhei! Rapaz, o cara não volta mais não, hein? E eles estão voltando, eles estão voltando. Teve um que ficou... Vai lá, vai lá. Ô, oh, já ganhei, já, doido. Já caiu um posto. O maluco de vermelho tá chegando, ele tá correndo rápido, vai chegar aqui. Vamos ver. O primeiro de vermelho já tá levando um... O primeiro aqui, o de verde, e esse aqui caiu cansado. Valeu aí, o pique aí. Eu repente. Eu passei em um campo grande, fui passar, eu cheguei na minha cidade, vim com o DJ, esse cara é DJ parado na... Chega aqui na balada e faz a mulher quebrar. E nós estamos numa fita, nós tá finha de catar. Tem menininha meio novinha, nós temos que respeitar. Se elas gostam nossa grana, pra casa não vai levar. O dinheiro tá no bolso, mais tarde elas vai catar. Aê!